beco do Batman. It's a place, a beco, it's like an alley, and Batman, like the Batman. So it's a place that 12 years ago, some people that do painting and graffiti started to paint the walls. Every time you come, they change the painters. So one time you see one thing, another time you see another thing, and each painter has his block. Muitos morreram sim, sonhando alto assim. Me digam quem é feliz, quem não se desespera vendo nascer seu. This is the Batman. It's not the Batman. They paint a Batman here, but it's a new one. So every week, every time you pass, you see, wow, look at this, look at this, look at that. And also, at night is really interesting because you can't see nothing and. You put the lights of the cars and you see, wow, colors, and it's like lethargic and fun, and you know, so I really love this. I like this when I arrive. Não alimente os artistas. Do not feed the artist. I love it. I mean, I'm an artist. Artist animals. Seu único lar, seu bem e seu refúgio. Cheiro horrível de esgoto no quintal. Por cima ou por baixo, de chover será fatal. Continua-se o pânico na Zona Sul. Pânico na Zona Sul. Pânico na Zona Sul. Pânico. So now we are in Praça Roosevelt, Roosevelt Square. That 7 years ago it was a very dark place, prostitutes, people smoking crack, very, very dangerous, so people don't come here. And one theater group came and they built a small theater. And after another, so now they have 7 theaters. And after they asked the government, listen, many people come and it's dangerous, it's horrible, it's dark. So they rebuilt the place, and it's now a nice place. The population can come, skate, we can see nice theaters and fringe theaters, and it's nice. And in a few seconds I'll be in my show. We are in SBT, it's a channel, the second channel in Brazil. And the director is talking to me, so in a really few seconds I'll be there. And it's fun, it's a show that I have fun. In the beginning, I didn't begin in television, I begin in theater. In fact, I begin as a clown after I went to theater, and after they invite me to do a TV show. So it's good, and in Sao Paulo you have many, many places that you can watch good comedians, see nice shows, and see good comedy, yeah. Você está sofrendo mais que o necessário. Você está sofrendo mais que o necessário. Minha família toda era daqui de São Paulo, enfim, eu tenho de descendentes o básico dos descendentes paulistas, que são de italianos, espanhóis e portugueses. Então eu tenho esses três elementos na família. Mais que o necessário. Você está sofrendo mais. O que eu gosto de São Paulo é o que é ruim e que ao mesmo tempo é o maior defeito, que para mim também vira a maior qualidade em algum momento, que é de fato estar lotado e ter muita coisa. Então eu acho que é uma cidade que, se você se propuser a conhecer essa cidade, você vai passar a vida inteira e não vai ter conhecido tudo, porque tem muita coisinha para ver. A gente está num lugar que se chama Elevado Costa e Silva, popularmente conhecido como Minhocão. Isso aqui foi erguido para resolver um problema de trânsito, o que não aconteceu, porque não resolveu o problema de trânsito, porque fica trânsito lá embaixo e aqui em cima. E ele tem uma peculiaridade que é legal, que é aí que eu uso aqui o Minhocão,
que é à noite, ele fecha a partir das 10 da noite, então vem muita gente fazer esporte aqui, andar de bicicleta e correr, e domingo ele fecha. E para mim é legal ele fechar no domingo, porque para mim é uma via direta do bairro que eu moro, que é no Sumaré, até o centro da cidade, que é um lugar que eu adoro ir. O que eu gosto... primeiro essa fuga que tem e que termina direto no Copan, que é um marco da cidade, é um edifício emblemático. Tem o quê do Empire State Building, essa construção que vai fazendo esse biquinho que tem um mastro lá no alto. Ele é bem menorzinho. Nós vamos lá para o centro, a gente vai para um lugar que é um café que recebe muito bem os ciclistas e acho que lá é um lugar bonito para a gente ter uma ideia do começo de São Paulo. Agora que eu percebi que eu estava com fome. Não sei se é o melhor da cidade, mas ele é muito bom porque tem bastante bacalhau, é grande, bem feitinho, se faz aqui há muitos anos. Tem essa vista que eu adoro, que é do Mosteiro de São Bento. O chope é gelado. É um lugar bom para parar. Se nunca tá bom, nunca dá certo. Para que me quer por perto, não custava me poupar. Sabe quem assiste a esse drama? Minhas pulgas da sua cama ainda te aguentam reclamar. Quem te aguenta? O que eu gosto em São Paulo mesmo é isso aqui. A gente tá andando na rua, nunca imaginei. Você passa numa rua que tá rolando um evento de hip hop inacreditável, lotado de gente, gente bonita dançando. É esse tipo de surpresa que é legal aqui dessa cidade.